Estudo da Palavra. Muito bem. Vamos analisar aqui o contexto histórico primeiramente. Vamos fazer aqui, digamos, uma exegese da primeira de Paulo aos Coríntios, capítulo 4, para entendermos qual a língua foi falada, ou qual língua foi falada lá na primeira de Paulo aos Coríntios, capítulo 14. Preste atenção nessa primeira parte, porque para se entender este capítulo, é necessário que se conheça o quê? A moldura do quadro, para que a gente monte, então, o quebra-cabeça, tá? Primeira coisa, Corinto era uma das grandes cidades do mundo antigo. Os romanos arrasaram a cidade de Corinto no ano 146 a.C., não é? Isso aconteceu. E aí o que aconteceu? Júlio César, o imperador Júlio César, reedificou a cidade. Em qual ano? No ano 44 a.C. E aí o que aconteceu? Ele fez isso para que essa cidade se tornasse uma colônia romana. E aí César Augusto, o imperador agora César Augusto, instituiu Corinto, veja só, como capital da província da Acaia. Isso no ano 27 a.C. Então, primeiramente, nós vamos ver aqui, entender a moldura do quadro para entender essa questão do dom de línguas falado, ou qual língua foi falada aqui na primeira de Paulo aos Coríntios, capítulo 14. Então, uma vez reconstruída, tá? Uma vez que essa cidade foi reconstruída, ela voltou a ser o quê? Um centro político. Isso é interessante a gente anotar aqui, ó. E um centro comercial de uma vasta região, alcançando o quê? Um esplendor e uma opulência comparáveis aos de seus melhores tempos, tá? Se você ler a enciclopédia, caso você queira anotar aí, para você dar uma analisada, leia depois a Enciclopédia de la Bíblia. Enciclopédia de la Bíblia. Ela afirma ser a população da cidade de Corinto, claro, na época, cerca de 600 mil pessoas, ou seja, 600 mil habitantes na época do Novo Testamento residiam em Corinto. 600 mil habitantes. E nela, olha que detalhe importante, nela habitavam colonos romanos, tá? Antigos escravos de várias partes do Império Romano, veteranos das legiões romanas, os quais se mesclaram com os gregos habitantes naturais daquela região. E os judeus também estavam presentes ali. Muitos deles foram expulsos de Roma, não é? Pelo imperador Cláudio, entre os anos 49 e 50 ano Domini, ou seja, depois de Cristo. E naturalmente, a língua, qual era a língua falada lá? Dentro de todo esse contexto aqui, naturalmente a língua comum ali, né, a língua mais comum e falada ali era o grego. E Corinto era não somente conhecida pela sua opulência, como também pela sua extrema depravação. Ó, isso é interessante, hein? Ela era conhecida também pela sua extrema depravação. O ponto em relação mais próxima com o nosso ponto a focalizar, tá? É que a cidade de Corinto era um grande porto de mar, ou seja, como se fosse o Porto de Santos, por exemplo, né? Era um porto grande de mar ali. Era uma parada quase que obrigatória dos que seguiam viagem do Oriente para o Ocidente. E do Ocidente para o Oriente, não é? Ou seja, o que acontecia então? Você deve ter imaginado isso com certeza, que devido a isso, a cidade fervilhava. Muitos forasteiros, viajantes, turistas, comerciantes, soldados e marinheiros estavam ali na cidade de Corinto, passavam por aquela cidade, por se tratar o quê? De uma cidade portuária. Então, é interessante nós entendermos essa questão aqui. Eu quero que passar para vocês, aqui no meu outro material aqui de estudo, algumas questões importantes aqui para vocês, tá? Eu quero então aqui mostrar algumas questões interessantes. A cidade de Corinto ali,
ela tinha alguns problemas. Problemas ali, digamos assim, problemas sérios. Por exemplo, eu não vou ler os textos porque não dá tempo, mas você pode anotá-los e depois conferir. Por exemplo, lá na cidade de Coríntios, você tinha ali o quê? Contendas, dissensões. Isso resultou na formação de quatro partidos diferentes da igreja. Dentro da igreja. Isso você vai encontrar na primeira de Paulo aos Coríntios, capítulo 1, dos versos 10 a 13. Tá? Eram crentes carnais. Então, esse era o, digamos assim, o quadro ali da igreja de Corinto. Eram imaturos, cheios de ciúmes, inveja, se envolviam em litígios uns contra os outros. Tá na primeira de Paulo aos Coríntios, capítulo 3, versículo 3 fala isso. Havia demandas de um contra o outro, por exemplo, entre eles, a ponto de levarem uns aos outros aos tribunais de justiça, predizidos por ímpios que não eram cristãos. Tá, isso está em 1 de Paulo aos Coríntios, capítulo 6, do versículo 1 a 3. Eles eram imorais, cheios de fornicação, incesto, isso acontecia lá também, incesto, e em alguns casos até mais que os próprios gentios. Basta você ler 1 de Paulo aos Coríntios, capítulo 5, verso 1. E várias outras questões que não dá tempo de nós citarmos tudo aqui, mas era uma igreja mundana. Havia carnalidade, havia impureza, infidelidade matrimonial, prostituição, adultério, olha, orgulho, soberba, arrogância, muitas questões que haviam ali na cidade de Corinto. Tá? Aqui é um dos pontos. É claro que havia também pessoas sinceras, é claro. Havia pessoas sinceras ali também na cidade de Corinto. Não haviam só cristãos, não é? Digamos assim, com problemas espirituais, não. Sempre há no meio do joio o quê? O trigo também. Mas o ponto aqui interessante, e eu quero voltar nele, é que Corinto era uma cidade portuária, era uma cidade próspera, luxuosa, promíscua, com população instável. Agora o ponto que nós vamos focar aqui esta tarde. Uma grande cidade cosmopolita, entulhada de gente que fervilhava de comerciantes, soldados, marinheiros, perdão, e estrangeiros. Havia romanos ali, gregos, egípcios, sírios, judeus e povos de muitos outros países e territórios do mundo existente. O grande centro cultural, social, político e comercial, lugar de reuniões, assembleias de todas as camadas sociais da época e assim por diante. Então, dentro desse contexto, nós vamos partir então através deste ponto de partida para entender qual foi a língua falada na primeira de Paulo aos Coríntios, capítulo 14. Especialmente ali o versículo 2, que fala ali que a pessoa fala em mistérios. O texto, se você quiser abrir, e eu vou abrindo aqui também com você, se encontra na primeira de Paulo aos Coríntios, capítulo 14. Que diz assim, ó, segui o amor e procurai com zelo os dons espirituais. Esse é o verso 1. Mas principalmente que profetizeis. Pois quem fala em outra língua, veja, não fala homem, senão a Deus, visto que ninguém o entende, e em espírito fala mistérios. Partindo do ponto, então, que era uma cidade portuária, pessoas de várias nações estavam ali, o cristianismo nessa altura já penetrava em todas as classes. Em cada reunião da igreja cristã, então, olha agora aqui, ó, havia pessoas de vários países e línguas, preste atenção. Várias pessoas de países e línguas. Países diferentes e línguas diferentes, outros grupos linguísticos. Que estavam ali de passagem. Naqueles dias o cristianismo estava vibrante. Mais do que hoje, muitos queriam contar, porque havia os cristãos sinceros também ali. Não só os cristãos ímpios, né? Ou apóstatas, mas havia também os cristãos verdadeiros. E muitos queriam contar nas reuniões cristãs suas experiências. E exortar assim os irmãos gregos, não é? Houve um tempo em que várias pessoas de países e idiomas diferentes falavam nas reuniões, e isto que causou então grande confusão, dando origem, veja agora, ao capítulo 14 da primeira de Paulo aos Coríntios. Quando o apóstolo escreve a palavra língua, porque não fala lá, ó,
Verso 2, vamos ler de novo? 1 de Paulo aos Coríntios, capítulo 14, 2, ó. Pois quem fala em outra língua, quando ele escreve a palavra, ele usa essa palavra língua, ele está se referindo a um idioma. A um idioma. Como, por exemplo, vamos colocar aqui um exemplo. Como, por exemplo, o árabe, o latim, o aramaico, o grego. É isso que ele está se referindo aqui. É isso que ele se refere. Não podemos, inclusive, nos esquecer o fato de que as reuniões se faziam em grego, pois foi nessa língua que o apóstolo Paulo escreveu a carta aos Coríntios, capítulo 14, a qual deveria ser lida onde? Na igreja. Esse é o ponto de partida. Vamos entender, então, o que acontecia? Vamos, então, supor que nós estamos hoje na igreja. Vamos pegar o que acontecia lá em Corinto e vamos colocar agora hoje na igreja. Tá? Vamos lá. Então, vamos supor que nós estamos hoje na igreja, tal, legal. Estamos ali orando, estamos pregando, estamos buscando a Deus. E neste dia temos a visita de vários irmãos estrangeiros. Lembram-se que ali era uma cidade portuária, pessoas de várias as nações iam à igreja para contar as bênçãos de Deus em suas vidas. E aí o que acontece? Se levanta então o irmão lá da Índia, né? O irmão indiano se levanta. E no seu idioma, no idioma indiano, ele faz um relato de várias experiências missionárias, por exemplo, que ele teve. Aí na sequência, veja só, na sequência se levanta o irmão lá da Indonésia e ele faz a mesma coisa. E por suas expressões e gestos, observamos seu entusiasmo em contar as maravilhas que Deus tem realizado por intermédio dele, né? Por último, vem o irmão do Japão, japonês. Qual o resultado disso? O resultado prático? Nenhum. Por quê? Vamos continuar? O povo, então, de repente comenta que não entendeu nada e reclama com o pastor. O pastor, então, consegue, com muito custo, com gestos e umas poucas palavras em inglês, por exemplo, pedir aos três que silenciem. Veja só. Que orem baixo e falem com Deus. Deem graças pelas bênçãos. Baixinho, porque ninguém os entendeu, embora fossem fervorosos. Ninguém foi edificado. E quase no final da reunião, escute agora, quase no final da reunião, chega um pastor japonês. Então traduz para o português palavras candentes, palavras claras, do que chegou recentemente do Japão. E o povo então acompanha agora com satisfação e no final diz amém, com prazer. Agora, quanto ao hindu, quanto ao indonésio, enquanto não houver, olha aqui o ponto, pessoal, enquanto não houver intérprete para seus idiomas, podem fazer bonitas orações, falar dos mistérios da piedade, por exemplo, um dos mistérios é o mistério da encarnação. O mistério da piedade é o mistério. Jesus ter encarnado numa forma humana, é um mistério. Então, eles podem fazer orações bonitas, falar dos mistérios da piedade, da iniquidade, num canto ali da igreja, e sem atrapalhar o bom andamento da reunião. É preferível, como diz Paulo, se você ler a carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 14, ele diz o quê? Que é preferível falar 5 palavras compreensíveis do que 10.000 em outra língua. É o que Paulo diz na carta aos Coríntios, capítulo 14. E você sabe que Paulo era um poliglota, você sabe disso. Paulo ele falava mais idiomas do que os membros da igreja de Corinto. Entretanto, ele diz que o dom de profecia, e aí na semana que vem a gente vai analisar esses pontos por pontos aqui, ele diz que o dom de profecia é superior ao dom de línguas, pois os seus resultados atravessam séculos. Tais como as profecias, por exemplo, de Daniel, profecias escatológicas, que apontam para o tempo do fim, que apontam para a proximidade da volta de Cristo, e aí vai. Enquanto que a facilidade de falar outros idiomas,
como os apóstolos em Atos, por exemplo, em Atos 2, qual o idioma que eles falaram? Não é? Vários idiomas. As pessoas de outras nações os ouviam falar da sua própria língua. Então, o dom de profecia é superior. Enquanto que a facilidade de falar em outro idioma, como foi com os apóstolos em Atos, teve uma aplicação limitada a uns poucos anos de vida da pessoa, porque era necessário que eles quebrassem as barreiras linguísticas para pregarem a verdade a pessoas e a outros povos de outras nações. Vocês estão entendendo, meus amados? Então aqui é muito claro. Olha só. Você se lembra que a palavra língua vem de glossolalia? Aqui em 1 de Paulo aos Coríntios, capítulo 14, vou terminar agora então com dois pontos, tá? Ele diz, ó, pois quem fala em outra língua, há traduções que traz a palavra língua estranha, porém essa palavra estranha não existe nos originais. Inclusive, na maioria das traduções que nós temos, ela vem em itálico, que são aquelas letrinhas deitadinhas, né? Uma palavra em itálico significa que ela não existe no original. A Almeida Revista Atualizada, por exemplo, nem traz mais a palavra estranha. E outras traduções, como por exemplo a Almeida Revista e Corrigida Fiel ao texto original, não traz também a palavra estranha, mas língua desconhecida. Por quê? Porque é uma língua desconhecida, uma outra língua. Uma língua que se a pessoa fala, mas ninguém interpreta, o japonês está lá no culto pregando, mas ninguém entende nada de japonês, e ele está falando a língua japonesa, vai edificar quem? Ninguém. Mas precisa haver um intérprete. Mas olha só, outra língua, que é glossolalia, idiomas, é a mesma coisa que está sendo dita lá no Evangelho de Marcos. Tá? Para a gente concluir então aqui, ó. Se você analisar ali Marcos capítulo 16, Marcos capítulo 16, verso 17, ó. Marcos 16, 17 diz assim, esses sinais hão de acompanhar aqueles que creem. Em meu nome expelirão demônios, falarão, olha, novas línguas, ó, novas línguas, ou o quê? Outras línguas, por quê? Porque eles iriam falar outras línguas que eles nunca haviam conhecido, no sentido de nunca terem aprendido, nunca estudaram na escola outras línguas, porque já falavam a língua materna deles mesmos. E muitos dos discípulos eram indoutos, incultos, como é que eles iriam agora quebrar as barreiras linguísticas para pregar o evangelho? E só para terminar, pois quem fala em outra língua, novamente 1 de Paulo aos Coríntios, capítulo 14, verso 2. Pois quem fala em outra língua, glossolalia, outra língua, não fala a homem, senão a Deus, visto que ninguém entende, e em espírito fala mistérios. Foi aquilo que a gente analisou aqui. Se a pessoa ela fala em outro idioma e ninguém entende nada, então ela deve falar em espírito. A palavra espírito aqui, depois a gente vai analisar mais isso, tem a ver com mente. Você já ouviu aquela expressão dizendo assim, ó, por exemplo, eu não estarei com vocês na vigília pessoalmente, mas em espírito estarei com vocês. Ou seja, em mente, ou seja, a minha mente estará lá com vocês, em espírito. É isso que está dizendo aqui. Então a pessoa em espírito, ela fala a Deus. Por quê? Porque ela fala entre ela mesma e Deus, visto que se ele falar numa língua que ninguém vai saber interpretar, ninguém vai entender nada. Compara o verso 2 de 1 de Paulo aos Coríntios, capítulo 14, com o verso 28, agora para terminar. Ó. 1 de Paulo aos Coríntios, capítulo 14, verso 28, que diz assim, ó, mas não havendo intérprete, olha aqui, ó, olha o contexto, não havendo intérprete, fique calado na igreja, falando consigo mesmo e com Deus. Então, falar em mistérios, depois eu vou tratar mais sobre essa questão mistérios. O ponto de partida aqui dá a entender claramente que falar em mistérios é você falar em espírito, em mente, você e Deus só, porque ninguém vai entender você. Se você é japonês e vai lá numa igreja e começa a falar em japonês e ninguém entende japonês, então você fala em mistério, fala em espírito, caladinho, você e Deus, com a sua mente. Se você é inglês, é americano, e você vai falar inglês, mas ninguém entende nada de inglês, a mesma coisa. E assim por diante. Enfim, ser cheio do Espírito Santo não significa exatamente que a pessoa deva falar línguas. Pois o dom de línguas não é nem superior ao dom de profecia. Segundo o apóstolo Paulo, ele diz que o dom de profecia é superior ao dom de línguas.
Essa que é a questão, este que é o ponto. Nem todos serão cheios do Espírito Santo porque receberam o dom de línguas. Porque o dom de línguas é dado para quebrar as barreiras linguísticas para pregar o Evangelho. Se Deus quiser usar você para falar em uma língua que você nunca aprendeu na escola, Ele vai usar você no momento certo se Ele achar por bem fazer isso. Porém, nem todos vão receber este dom, pois Ele é um dos dons. O maior dos dons é o dom do amor. Está lá na primeira de Paulo aos Coríntios, capítulo 13. Meu amigo e minha amiga, eu oro para que Deus permita que você seja cheio do Espírito Santo. No sentido de que a maior prova que você é cheio ou cheia do Espírito Santo é que você tem vencido as tentações. É que você tem vencido, de repente, algum pecado. Quem sabe você tem lutado contra algum pecado, alguma tentação? Quem sabe um pecado acariciado? Você sabe que nesta última geração você e eu somos chamados para justificar a Cristo. Em que sentido? Provar nesta última geração que, ainda que seja praticamente impossível ser fiel, haverá um restante, um remanescente que dirá não ao pecado. E provará para todo o universo que o pecado não precisa existir. Porque Jesus veio aqui como homem e provou para você e para mim que é possível vencer as tentações. E se foi possível para ele vencer, é possível para você e eu vencermos também. A maior evidência, então, de que a pessoa é cheia do Espírito Santo, eu sempre tenho dito isso e repito, é quando a pessoa tem vencido as batalhas contra Satanás através do poder de Cristo agindo na vida dela. Infelizmente, hoje, as pessoas têm deturpado esta mensagem e têm dito que quando a pessoa fala numa língua que ninguém entende nada, é porque ela foi batizada com o Espírito Santo e está cheia do Espírito Santo. Porém, não é isso que diz a palavra de Deus. Aqui foi uma contribuição minha do programa, agora é com você. Que você venha pesquisar tudo por você mesmo, tá? Que você venha pesquisar tudo, todas as coisas por você. E não acabou por aqui, não. Muitas pessoas vão fazer perguntas, eu não vou nem responder agora. Aqui eu coloquei um ponto de partida para fazer você pensar. Nós vamos estudar mais um pouquinho. Nós vamos entender o que que significa falar em mistérios, o que que significa interpretar a língua, para contextualizar ainda mais essa questão. E aí deixar com você. Aí você é livre para você fazer aquilo que você quiser com essa mensagem. Aceitar, rejeitar. Uma coisa é certa: eu não sou dono da verdade, você também não é. Mas se o que eu estou dizendo aqui, eu creio, claro, que é luz e verdade. Se você é uma pessoa sincera, eu tenho certeza que Deus vai mostrar para você qual é o verdadeiro significado desse assunto que nós estamos tratando aqui. Aqui foi a nossa contribuição. Examine por você mesmo agora, como os bereanos faziam na época de Paulo. Eu tenho certeza que ele vai mostrar coisas espetaculares que você talvez nunca parou para pensar e analisar. Você acabou de ouvir Programa Verdade para o Tempo do Fim. Programa Verdade para o Tempo do Fim. Na apresentação de Alexandre Bernardes.